Fala galera, eu tô aqui para lembrar vocês que hoje é o último dia de inscrição do nosso programa de treinamento Out of the Bag, um programa de treinamento avançado em implantes secundários e fixação de lentes intraoculares. E eu queria lembrar de três motivos que possa fazer você se interessar em se inscrever nesse programa de treinamento. O primeiro motivo é que você está investindo em você mesmo, na sua carreira. Você está investindo em melhorar como cirurgião, melhorar seu conhecimento técnico e o leque de opções que você tem para tratar seus pacientes. O segundo motivo é que o curso está extremamente completo. A gente não conhece nenhum local que tenha reunido todo o conhecimento teórico e formas diferentes de passar a informação do passo a passo cirúrgico, né? A gente tem ilustrações, a gente tem um modelinho de olho, o Simulai, para mostrar o passo a passo, a gente tem vídeos cirúrgicos, a gente tem um modelo de olho em 3D impresso para falar sobre as técnicas cirúrgicas. O terceiro motivo está na palavra suporte. É interessante, nunca é uma boa ideia você desbravar técnicas de fixação escleral. Vários cirurgiões começam a operar por conta própria, têm experiências ruins com a cirurgia, né? Muita dificuldade e acaba decidindo que esse tipo de cirurgia não é para ele. E na verdade aqui a gente, tanto para a pessoa que quiser fazer só a parte teórica do curso, a gente vai ter o suporte com a nossa equipe pelo WhatsApp para tirar dúvida, para ajudar no planejamento da cirurgia e para ajudar também, né, no acompanhamento pós-operatório. E em especial aquelas pessoas que decidirem fazer parte hands-on também, do treinamento prático, e estar tá com a nossa equipe ali treinando as técnicas. Então é o perfeito alinhamento entre o conhecimento teórico e o conhecimento prático, tudo em suas mãos para você melhorar como cirurgião, para você fazer as técnicas com segurança e para obter o suporte e a segurança necessária para fazer direitinho essas técnicas. Um abraço a todos. E o curso se encerra hoje, a inscrição para o programa de treinamento se encerra hoje, meia-noite.